Canal do Autobotinho, começando mais um vídeo. Eu sou Marcelo Orban, e a sua conexão direta com brinquedos aqui do sul da Flórida, nos Estados Unidos. E seguindo com essa sequência de vídeos, onde eu falo de figuras da minha coleção que não são do universo Transformers, né, que é o foco do canal, que vocês conhecem, hoje eu tô trazendo mais duas figuras que eu adquiri recentemente. Uma delas é essa Mulher Maravilha aqui, né, a minha segunda Mulher Maravilha aí em menos de um mês, que também faz parte desse universo do Dark Knight Death Metal. Vocês aí que já viram a review do Batman, então agora eu vou mostrar pra vocês essa Mulher Maravilha que vem em sequência, onde eu peguei aquela com Helmet of Fate, né? Que é aquele elmo daquele outro personagem lá. Eu nem sabia desse detalhe, que foi uma pessoa que assistiu o vídeo que me passou essa informação. Eu achei muito bacana, só pelo fato dela ter esse elmo, eu achei bem legal, porque a outra versão, aquela que vem com o Moicano, eu não gostei muito, mas achei muito bacana essa figura. E claro, aqui seguindo com as minhas figuras de videogame, hoje eu trago pra vocês o Shao Kahn, né, o tirano supremo dessa franquia, que teve início nos jogos no segundo jogo, né, no Mortal Kombat 2. Então, o que que eu tenho pra falar aqui dessa boneca da Mulher Maravilha? Cara, eu achei incrível essa figura, eu gostei bastante dela, achei ela muito sexy, muito bonita, né, tem uma pegada de imperatriz, né. Ela tá nesse quadrinho que saiu, né, acho que em 2020, eu não conheço nada da história, então eu tô só de olho aqui no brinquedo mesmo. Para começar, esse cabelo dela perfeito, essa tiara muito bem feita também. Ela tem essas ombreiras feitas com tipo um crânio de criaturas pré-históricas, né? Isso é bem legal. Tem uma pegada death metal mesmo, né? Bem rock and roll. O grande diferencial dela, como vocês podem ver aí, é esse colã vermelho, que ele por baixo tem as articulações, mas não tem as emendas, né? O tronco emendado tá por baixo da vestimenta. Achei isso bem interessante, uma pegada bem ousada de quem fez o design da figura. Ela traz o saiote clássico da Mulher Maravilha com o W ali indicando Wonder Woman, então ela não perde a identidade, achei muito bacana. O detalhe de armadura dela ali que complementa as pernas dela, são muito, muito legais, uma coisa bem, bem nobre mesmo. A arma é um pouco controversa, né? É uma motosserra, acho bem curioso isso. Preferia que fosse o laço, mas como isso está baseado no contexto desse quadrinho, então tá de acordo com o que é. Pô, o rosto dela, achei muito interessante. Você vê que é uma fisionomia, ela tem um olhar blasé, né? Uma cara de nada, ela tá olhando pra nada, assim. E parece ser um rosto, assim, eu arriscaria o palpite de que isso tá com cara de homenagem. Quem fez o desenho dessa figura meio que quis homenagear alguém conhecido, alguém, uma namorada, uma esposa, uma irmã, não sei. Porque não parece ser um rosto genérico de boneca, né? Ela tem um rosto bem assim, lembra muito o Raiden, por exemplo, que você vê que o Raiden do Mortal Kombat 11 é alguém que você olha e fala assim, você é alguém da produção, alguém lá de dentro, né, um ator conhecido, sei lá. Então, eu achei muito bacana mesmo esse detalhe dela. É uma boneca enorme, bonita, essa capa dela valoriza demais ela, né, traz essa coisa da realeza, né. É uma figura que acompanha uma BAF, porque até aqui vocês podem ver, é esse Batman Dark Father, né. Parece que ele tem uma pegada assim meio Frankenstein, né, meio monstrão, né? Eu já pus para vender, já anunciei para vender, porque eu não tenho interesse em montar essa BAF. Essa Wave traz outras figuras, que é esse Superman aqui com uma pegada meio garotão, né? Também não achei legal para botar na coleção. Esse Robin King também, embora eu achei a figura bacana, não tenho interesse. E esse Batman, que é o mesmo Batman que eu tenho, que vocês já viram o vídeo aí, mas ao invés de vir com a foice, ele vem com essa guitarra em formato de foice, tem até um rosto no cabo ali bem engraçado. Um rosto mostrando a língua, assim, bem com essa pegada metal mesmo. E é isso, é essa Mulher Maravilha, muito bem feita, com articulações bem legais. O que eu não gostei muito nela foi, apesar do cabelo ser muito bem feito, ele é meio durão e não permite uma articulação do pescoço. Então, se você tem intenção de colocar numa pose, não dá pra variar muito, né? Até porque as figuras McFarlane Toys têm essas articulações bem duronas. Você, às vezes, sofre um pouco pra poder fazer mexer as articulações desses bonecos. E, como sempre, né, para colocar em pé, eu aconselho sempre o uso da base que acompanha essas figuras, porque você pode ter uma surpresa aí, você tá dormindo, então você chega em casa, tá o boneco caído lá, às vezes até no chão, e pode danificar a sua figura. Então, eu aconselho sempre fazer uso da base. Passando aqui pro Mortal Kombat, vamos falar desse tirano supremo, que é o Shao Kahn.
baseado na figura do Mortal Kombat 11, mas o Shao Kahn já é conhecido por todos nós aí. É um bonecão sinistro, né? Um personagem malvadão. Quem jogou Mortal Kombat sabe que ele não é exatamente uma figura de fácil de enfrentar, né? Você acaba tendo que clicar em muitos continues ali, ou então você tem que ser realmente um cara muito bom ali, né? Pra jogar, tem que ser da elite dos jogadores aí para conseguir derrotar ele com o mesmo crédito. O cara é bem roubado, né? Os golpes dele ali são... Às vezes vale por 5, 6 seus, né? Então aí, ó, muito bacana. Olha esse elmo dele com esse chifrão aí. Tem esse capacete meio de samurai, né? Lembra um samurai. Esse crânio de vampiro assim na frente para proteger o rosto dele. As ombreiras sensacionais, com detalhes de pintura muito bacana. A correia em couro ali em volta do tórax, segurando essa armadura. Que é uma armadura mais para, de repente, trazer o status dele, né? E você vê o detalhe aqui das costas, descendo para essa como se fosse um saiote também, trazendo toda a nobreza que essa figura tem. Ele é um tirano realmente inescrupuloso, mas ele tem sim uma postura de um líder, alguém muito temido. O martelo dele, que muita gente já falou, né? Pô, parece o martelo do Thor? Parece mesmo, talvez, não sei se eles se basearam nisso, mas é um martelo que é usado mesmo no jogo. Tem ali o símbolo do torneio Mortal Kombat com o dragão. Um cabo bem mais comprido, com uma empunhadura vermelha ali, também muito legal. A textura da figura também é muito legal, ele é muito articulado. Eu só senti uma certa estranheza na textura de pele, né? Os braços parecem trazer uma coloração um pouco mais escura do que está no tórax. Mas ele é grotesco mesmo, né? Ele não é uma figura humana. Parece, mas não é uma figura humana. Ele tem mesmo essa pegada de monstrão. Ele parece um Baraka evoluído, né? O que o Shao Kahn sempre me parece ser um Baraka que evoluiu para algo bem maior. Mas tá aí parte da armadura dele, a joelheira, proteção de punho, essas mãos com garros, dedos. Parece que, assim, em alguns detalhes eles poderiam ter trazido uma pintura um pouco diferente, né? Tá tudo meio monocromático em algumas partes. Mas, na minha opinião, isso não desvaloriza o brinquedo, não. E sigo aqui com essa coleção, né? Já tá aumentando, já tenho 6 personagens dessa franquia, Mortal Kombat, baseado nesse conceito do Mortal Kombat 11, que para mim é o conceito mais bonito, mais belo que eu já vi até hoje. Eu sei que tem muitos colecionadores que preferem aqueles clássicos, também acho bonito, mas eu tô gostando demais e pretendo manter esses aqui desse novo conceito, esse novo design. Gostaria muito de trazer futuramente o Kung Lao, o Ermac, se eles forem lançar, Shang Tsung, essas figuras assim, o próprio Jax. Algumas figuras certamente eu não vou trazer, uma delas certamente eu já tive com ele à frente. Não gostei, que é esse Liu Kang, não tem interesse em ter. Sonya Blade também, o próprio Johnny Cage, sabe? Figuras muito coloridinhas, não sei se... Pra mim não tá legal, prefiro esses mais fantasmagóricos, mais aterrorizantes, né? E é isso, pessoal, tô gostando de ter essas figuras do universo DC. Tô devendo pra vocês um vídeo falando mais detalhadamente aqui do Superman com o Earth One. Tô devendo isso pra vocês, mas em outro momento eu vou ver se eu faço um vídeo baseado nisso. E tô pensando seriamente em fazer um vídeo falando a respeito dos meus brinquedos de videogame. Porque eu já vi que eu já tô com um acervo legal pra fazer um vídeo bacana aqui. Mortal Kombat, God of War, Halo. Juntar eles todos assim num set e fazer um vídeo e a gente poder falar a respeito desses brinquedos. Legal? Lembrando vocês também que as figuras de Mortal Kombat também vêm com a base. Pra poder você ter uma tranquilidade ali pra posicionar em pé. Porque como ele basicamente tem a mesma linha de range, o jeito de fabricação que o DC Multiverse, são figuras com articulações meio duronas. E não sei se é legal arriscar botar sem a base, o boneco pode acabar caindo. Não são muito legais pra ficar em pé. Pra galera das estátuas aí, Iron Studios, tal, que adora e tá penando pra conseguir comprar essas figuras. Olha, gente, eu sei que vocês não gostam muito de articulados. Mas a qualidade desses articulados que o McFarlane vem fazendo para esses fabricantes, mesmo quando não é McFarlane, você tem a NECA Toys, estão trazendo ótimas opções, com preço bem mais em conta do que você, às vezes, deixar de comprar uma estátua. Então, seria legal alguns colecionadores repensarem se não vale a pena aí investir um setzinho ali de articulados, porque, cara, são muito bonitos mesmo. Eu estou muito satisfeito de ter adquirido todos esses que eu peguei até agora. Pretendo seguir com mais alguns itens, né? Não sou um completista, mas certamente deve ter mais figuras desse universo que eu vou certamente bater o olho e vou querer ter. E tá aí, ó, os 6 integrantes do Mortal Kombat, mais uma Mulher Maravilha. Com isso eu acho que já tá bom, né? Será que eles vão lançar alguma outra que vai realmente me falar, caramba, eu quero mais uma Mulher Maravilha? Porque daquela clássica eu não tenho intenção, não. Eu acho dessas aí um pouco fora da casinha. Legal? Então, amigos, acho que tá legal por hoje, né, esse vídeo. Tá bacana.
Então só não se esquece, tá? Não tá inscrito? Se inscreve, aciona o sininho, gostou? Deixa o like, não esquece, compartilha com amigos, né? Quem sabe algum amigo seu que também gosta desse tipo de coleção, gosta de Transformers. Acho legal a gente deixar esse canal cada vez mais engajado, porque eu adoro compartilhar com vocês a coleção que eu tenho, beleza? Então, ó, muito obrigado pra você que ficou aqui até agora, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau! I am Shao Kahn. Bow to me. Feel the wrath of Shao Kahn. You weak, pathetic fool. Finish him!